Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai jogar 99 noites na floresta, né? Que agora atualizou, né? Que agora tem como você pescar. E é muito legal esse jogo, mano. Quem acha legal, deixa o like e se inscreve no canal. E coloca aí nos comentários. Ó, vou colocar aqui. Ah, ação é indisponível, então não vai dar pra eu colocar. Mas 91 votos, né? 1,2 milhões de votos. Então, vamos lá, né? Gente? Que outro legal. O que essa mulher escreveu aqui? Vocês conseguiram ler? Eu não consegui ler. Mano, eu quero comprar esse aqui, ó. Eu vou comprar o médico. Sabe o médico? Mano, o médico é o mais... um pouco mais amado. Ele é bem legal. Então vamos lá, né? Oh, uma árvore. Vou tirar aqui, né? Vocês não plantam. 6. Ó, já vou pegar ali, né? Por isso que eles vão pegando comida. Eu vou pegar ali, né? Que é o baú. Consegui um band-aid. É bom. Que acabou de começar o jogo, é bom. Também tem que dar umas frutas aqui. Ai, quase morri. Bom demais, meu parceiro. Bom demais. Vambora. Levar essa chapa metálica. Mano, será que vai por onde zerar o jogo? Vamos ver, né? Zero o jogo. Tá. Vamos lá pegar mais um baú. Na verdade, eu vou pegar, né? Isso aqui, né? Vou pegar bastante madeira pra gente colocar. Ah, tá, só pra você. Mal sabe que o bicho aparece depois. Então, vamos pegar aqui, né? Poxa, não é Tá. Olha o
Deus. Eu vou puxar também. Pegar um bom machado. Tá, conseguimos, né, gente? Ah, não, eu acho que isso aqui é pra... muito legal. Isso, gosto desse barulhinho, faz... Ó, você viu? Faz... Sim, é muito top esse barulho. Aqui, né, bastante madeira. Vai precisar... Tá difícil, tá, mas... Vamos lá, né? Eu já vou fazer uma... Oh, cara, eu consegui um cartão. Bora começar, né? No máximo eu quero fazer um vídeo de 10 minutos. Mas às vezes eu não consigo zerar, às vezes ficou sozinho. Olha, mano, logo de cara, velho. Logo no segundo dia, mano. Eu consegui. Nossa, quantas munição, mano. Você deu um revólver. Eu não sei como que vai ser uma reação. Estou animado. Bora. Vamos abrir. E 3, 2, 1. Não veio, mas também é bom. Espanta o bicho daí. Ah, cara, não vou nem pegar. Nem faz que eu gosto. Metálica. Meu Deus, quanta trouxe metálico ali de ter. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ainda bem 3 minutos, meu Deus. Tudo isso. Ah, o chapa metálica deu 9, né? Confio que deu 9. Mano, acho que eu vou pegar aqui. Nossa, mano, não consigo nem pegar. Forte. Não, eu vou pegar armadura. Amanhã, né? 20 segundos, então não consegue ser.
madeira. E eu acho que eu vou fazer uma dessa também. Não. Vou fazer uma dessa que é muito mais importante, porque a gente vai guardar madeira, né? Aí a gente pode colocar essa molhando. Nossa, mano, logo no segundo dia uma cama, um mapa, um desse e tal. Tá, vamos lá. Vou voltar aqui. Eu já tomei uma madeira. Vou... Bom, mas tá de boa, né? Só acho que o carvão ficou ali. Tamo forte. Tamo forte. Não faz nada, pelo amor de Deus. Mano, aí vai lá, eu chego, eles estão com... Por isso, né, que eu vou pegar umas 10 madeiras. 10 madeiras, tá bom, né? 10 madeiras tá bom. Eu quero 10 madeiras. Porque lá tem que ter 10 madeiras. Uma cama animal, graças a Deus. Mentira que a gente consegue. Mano, eu não sabia disso não. Descartar um, né? Será que isso dá? Ah, cara, ah, mano, os caras... Tá, mas vamos. Vamos pegar bastante. Luana, já são 2 horas, tá? Verdade. Sai daqui, eu só queria matar um coelho que eu tô com fome. Você não fez! Ah, mano. Desculpa por gritar, rapaziada. Mano. Vamos assim. Para de comprar, é pra gente fazer. Para de comprar. Ah, mano, vai se ferrar, velho. Ah, mano, o cara...
gastou todo o nosso... Mano... Ai, que raiva dele, velho. Que raiva. Mano, eu quero... Toma dele. Porra, mano. Uma coisa roubada? A gente quebra as peças, 573. Eita, me consegui. Vou rápido, antes que vale essas madeiras. Essa daqui vai molhar. Meu Deus, que mira é essa? E para aproveitar a nossa fogueira tá. Não, mano, se eu morrer agora, ferrou. Ai, vou morrer. Então eu vou deixar aí. Mano, não acredito que eu perdi, rapaziada. Não acredito que eu perdi, mano. Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E então, valeu, falou, fui.